Thank you, everyone, for joining us today. It's a pleasure for GATE to welcome you for this session around intersex bodies and Global South Alliances. This is a series of webinars and informations that we'll be sharing, and we're launching the first one in the LAC region. My name is Erica Castellanos. I am the Interim Executive Director of GATE. And for us, it's a pleasure to be able to engage in this work with the leadership of VIDA, who I'm going to hand over immediately. VIDA, please. Greetings from Brazil. I want to give you a hearty welcome to all of you joining us today. Saludos desde Brasil. Muy bienvenidos a todos que nos unen hoy aqui. E meus cumprimentos para Jubás, boas-vindas a todos que se juntam a nós aqui hoje. Before we begin our event, I need to say just a few words about the logistics of today's meeting. I would like to tell you that our meeting is being held in Portuguese and Spanish with simultaneous interpretation in English. To listen to the meeting, you need to select which language you prefer by clicking in the icon of a globe located at the bottom of the screen. In case you have any technical difficulties, don't hesitate to get in touch with us in the chat and one of my colleagues will assist you. Antes de empezar nuestro encuentro, tengo que decir unas palabras sobre la logística del evento de hoy. Acabo de decirlas en inglés, ahora las repito en español. Nuestra conversación se celebra en portugués y en español, con interpretación simultánea también en inglés. Para escuchar la reunión, tendrá que seleccionar el idioma que prefiere, haciendo clic en la imagen de un globo situada en la parte inferior de la pantalla. En caso de que tengas alguna dificultad técnica, no dudes en ponerse en contacto con nosotros en la chat y te proporcionaremos asistencia. Antes de empezar nosso evento, eu preciso dizer apenas algumas palavras sobre a logística desse encontro de hoje. Eu acabei de dizê-las em inglês e espanhol e agora estou repetindo em português. Nossa reunião está sendo conduzida em português e espanhol com interpretação simultânea também para o inglês. E para ouvir a reunião, você precisa selecionar o idioma que você prefere clicando no ícone de um globo na parte inferior da tela. Caso você tenha alguma dificuldade técnica, entre em contato conosco no bate-papo e algum dos meus colegas lhe dará a assistência necessária. Agora eu espero que o evento seja acessível a todos vocês no idioma que preferem. Eu quero começar me apresentando brevemente. Meu nome é Vida Guzzo, sou travesti intersexo, meus pronomes são ela, dela, e estou falando de Brasília, no Brasil, onde eu atuo como ativista intersexo. E hoje eu vou ser a mediadora da nossa conversa. Desde abril, eu assumi com muita alegria o compromisso de construir e implementar o programa intersexo da Global Action for Trans Equality, GATE. E a GATE é uma organização internacional que trabalha para a proteção e promoção dos direitos humanos de pessoas trans e intersexo desde 2009. Para lhe dar as boas-vindas e desejar só mais algumas palavras, Érica, gostaria de lhe convidar novamente a tomar a palavra agora espero, com todas as pessoas conectadas no idioma de sua preferência. Queria, então, convidar a tomar a palavra a nossa diretora executiva, Érica Castellanos. Érica, buenas noches, por favor, bem-vinda, tenha usted a palavra. Thank you very much, Vida. It's really exciting to be with all of you, and for GATE, it's an honor to be able to support, to highlight the voices of intersex bodies in Global South Alliances. The LAC region is the first region where we're launching this series of webinars. So it's a great pleasure, and I feel really proud of the work that Vida is doing. Please ensure that this is not a one-time activity. We will continue supporting to amplify the voices of intersex bodies and to make sure that the needs
and demands are listened to. Thank you. Érica, eu lhe agradeço imensamente pelas palavras e pela gentileza de se juntar a nós hoje. Eu não tenho palavras para descrever a alegria também que eu tenho de apresentar esse projeto para nossa comunidade e também a gratidão que eu sinto por reunir, por essa oportunidade para reunir lideranças da América Latina e do Caribe que eu admiro tão profundamente e a quem antecipadamente eu já agradeço a disponibilidade em aceitar o convite. A todos que se juntam nessa conversa também, participantes de pelo menos mais de diferentes 30 países, eu também agradeço de antemão o seu interesse e a sua presença. Me alegra muitíssimo ver vocês aqui hoje. Eu estou ansiosa para ouvir a contribuição de vocês para o debate. Então, por favor, desde já fiquem à vontade para se apresentarem, para enviar perguntas e comentários no bate-papo. Primeiro, hoje eu queria começar dizendo algumas poucas palavras sobre corpos intersexo e alianças do Sul Global, sobre esse projeto. E eu penso muito na centralidade dos corpos, porque os nossos corpos são a condição da nossa possibilidade, é um dos requisitos para a gente existir. E para nós, pessoas intersexo, nossos corpos são, muitas vezes, ao contrário, uma impossibilidade. E são nossa primeira luta para viver nesse mundo. E é por isso que falar sobre os corpos intersexo, para mim, é como falar na própria política intersexo. E para mim e para a Gate, é extremamente importante fortalecer as alianças entre pessoas, entre corpos intersexo, especialmente aqui no Sul Global. Eu nos vejo procurando por brechas para fazermos política com esses corpos que temos enquanto ocupamos politicamente esses territórios onde vivemos. E o nosso trabalho, ou para usar as palavras de uma grande escritora daqui, Jota Mombassa, o nosso contra-trabalho, tem ganhado cada vez mais força para contrariar esse mundo que não tira folga do expediente de fazer trauma, para contrariar esse mundo que tem nos mutilado desde o berço e para fazer do segredo deles a nossa grande questão pública. E esse é um trabalho que só tem sido possível articular nas redes de alianças que temos tecido com cada vez mais insistência. E para salvar nossas vidas e para garantir a integridade dos nossos corpos. E é com esse espírito que eu tenho muita felicidade em apresentar essa série de seminários online. Uma das outras principais justificativas que nos trazem aqui são os dados que indicam que os grupos intersexo na região do Sul Global, se comparados com os grupos intersexo do Norte, têm muito menos acesso a todo tipo de oportunidade. Financiamento, iniciativas comunitárias, pontos de entrada para incidência política regional e global. Essas oportunidades que são as mais fundamentais. E apesar de serem tão poucas, as nossas chances de sobreviver e de persistir, seja individual ou coletivamente, na forma desses grupos, associações e organizações, que alegria que eu sinto ver a teimosia irremediável dessa mesa de palestrantes aqui hoje. Considerando esse nosso cenário regional, nosso objetivo é viabilizar um espaço de encontro para as pessoas e para os grupos intersexo. Nosso propósito é fazer desse momento uma oportunidade para a gente tomar fôlego, para a gente poder aprender conosco, entre nós, um espaço para vermos como comunidade, para nos vermos como uma comunidade em nível regional, como uma comunidade regional. E seja para lamentar ou para celebrar a política de nossos países e da nossa região, para poder pensar com um pouco mais de calma os nossos desafios, aqueles que compartilhamos ou que nos particularizam. Desculpa. Uma ocasião para poder lembrar com muita satisfação, com um sorriso no rosto, as trajetórias de quem já transformou muito do mundo com recurso a pouco mais que nada. E a ideia, entretanto, é fazer desse processo, é fazer que esse processo ocorra numa perspectiva territorializada. O Seminário da América Latina e do Caribe é o primeiro de uma série de 3 conferências regionais que a gente pretende organizar, uma em cada grande região do Sul Global. E hoje, nessa estreia do nosso projeto, me alegra muitíssimo receber 6 ativistas intersexo da região. Quero pedir que
a mesa de palestrantes se apresente. E empezando por Ceci, desde a Argentina, bienvenida, por favor, tenha a palavra. Muchas gracias a Erika, muchas gracias, Vida, por esta invitación, gracias a la Comisión Directiva de GATE. Mi nombre es Ceci López Bench, soy de Argentina, de la provincia de Tucumán, que queda al norte de Argentina. Estudio profesional en geografía, integro el Centro de Estudios de Diversidad Sexual de la Facultad de Filosofía y Letras de la Universidad Nacional de Tucumán. Pertenezco a la organización Argentina Intersex y bueno, soy una persona intersexual. Obrigada, Ceci. Convido agora a Carolina Yara. Bem, boa noite a todas, todos e todes. Eu sou a Carolina Yara, sou vereadora na cidade de São Paulo, pela bancada feminista do Partido Socialismo e Liberdade, tenho 29 anos, sou também travesti, né, identidade latino-americana e brasileira, sou pessoa vivendo com HIV, né, e tenho aí o ativismo nessas pautas para além da intersexualidade. Sou negra, né? Tenho cabelos cacheados e black, né? Num formato redondo. Estou de blusa vermelha, na verdade, vestido vermelho e blusa vermelha, né? Estou de batom vermelho e brincos, estão fazendo aqui minha autodescrição. E sou a primeira parlamentar intersexo do meu país, do Brasil. Acredito que a primeira parlamentar também daqui da América do Sul. E ajudei também a fundar a Associação Brasileira Intersexo, a ABRAE. Carolina, muito obrigada por se juntar hoje aqui. Para se apresentar em seguida, convido a fazer uso da palavra Franco Pandrenas. Franco, o microfone está fechado. Disculpen, tuve un problema de audio. Muchas gracias, Vida. Muchas gracias, Erika, también por la recepción. Mi nombre es Franco Pladenas, tengo 33 años, soy activista intersex, pero principalmente soy una persona intersex, persona trans, no binaria, pansexual, hay que decirlo, y también soy una persona discapacitada, activista desde los 15 años más o menos en adelante, he pasado por movimientos sociales tanto de educación como de disidencias, pero ya con los años me dediqué netamente al tema intersex, porque creo que en mi país es donde más faltan manos, soy licenciada en educación, y por lo mismo, bueno, tengo muchas ganas de seguir aprendiendo siempre. Muchas gracias por la invitación. Franco, nós é que agradecemos pela sua vinda hoje. Muito obrigada pelo aceite do convite. E para seguir essa roda de apresentações, eu convido Agustin Rojas, da República Dominicana. Por favor, Agustin, bem-vindo. Vida, sorry to interrupt. But the Portuguese interpretation was not working just now when Franco was speaking. Can I check with the interpreters to make sure it's working? Sí, Erika, pido una vez tengamos la interpretación en portugués, pido que Franco se presente de nuevo. No hay problema, disculpen. Bueno, mi nombre es Franco Pradenas,
Muchas gracias a Vida de nuevo, muchas gracias Ética también por la invitación. Tengo 33 años, soy una persona intersexual, trans, no binaria, pansexual y también discapacitada. Pero vengo haciendo activismo desde los 15 años. He pasado, partí por el lado de la educación y la verdad es que no he parado. Soy licenciada en educación y decidí dedicar la vida en realidad al activismo porque es donde más faltan manos y donde nos queda mucho más trabajo por hacer, en mi opinión. Muchas gracias. Obrigada a nós mais uma vez, Franco, pela sua presença hoje. Agostinho, agora sim, peço desculpas pelo atraso em reconhecer a palavra a você. Por favor, Agostinho, muito bem-vindo. Quero lhe convidar para se apresentar. Muy buenas noches, gracias por invitarme. Yo soy Agustín Rojas de la República Dominicana. Soy un hombre intersetrán. Vengo haciendo activismo a través de las redes desde el año 2012, que fue cuando tuve la primera vez internet. Y luego me integré a la organización Colesdón a partir del 2018. Me encargo de la subdirección Intersex aquí en nuestra organización. Y también soy tesorero de una cooperativa que tenemos de la comunidad. Ese soy yo y me da gusto poder escuchar. Muchas gracias. Obrigada a nós, Agustín, pela sua presença. Em seguida, quero pedir Hanna Oi, do México, para que se apresente. Bem-vinda, Hanna. Muchas gracias, Vida. Muchas gracias a Erika y a todas las personas en Gay. Bueno, me da mucho gusto compartir este espacio con mis copanelistas. Mi nombre es Hanna. Yo soy escritora, soy activista por los derechos humanos de las personas intersex desde 2016. Soy investigadora, tengo un grado como maestra en estudios de la mujer. Por la UAM Xochimilco, acá en México. Mi labor es básicamente presentarme en espacios para concientizar a las personas a través de talleres, de conferencias. Colaboro asiduamente con Brújula Intersexual, con Proyecto Intersexual, que son dos proyectos muy importantes dentro de la comunidad intersexual en México. Y bueno, yo, el proyecto que yo coordino, Vivir y Ser Intersex, es un proyecto que se enfoca en la creación de pensamiento crítico sobre la intersexualidad en castellano. Muchas gracias. Obrigada a nós, Hanna, pela disponibilidade e interesse em participar de nosso evento. E por último, falando do Peru, eu gostaria de chamar Bia Is. Por favor, Bia, bem-vinda. Olá, que tal? Olá, que tal a todos? Espero me escuchem bem. Como bem disseram, meu nome é Bea. Em primeiro lugar, quisiera agradecer a Gay e a todas as pessoas que trabajan para crear estos espacios tan importantes sobre la comunidad intersexual. Soy de Lima, Perú, soy una persona intersexual. Soy estudiante de la Facultad de Ciencias Económicas y Letras también de la Universidad de Buenos Aires. Actualmente me encuentro en Lima, Perú. Y bueno, mi activismo empezó alrededor de 2018. Y luego de ello, a partir de 2020, estuvimos fundando lo que se conoce hoy como Perú Intersex, que es un espacio de contención e información para personas intersexuales del Perú. Es la primera organización intersexual del Perú. Y bueno, también soy la primera persona intersexual del Perú en poder compartir y hablar sobre su vivencia intersexual de una manera abierta.
Así que bueno, eso sería todo por mi parte. Muchísimas gracias. Bia, eu que agradeço muitíssimo. Ceci, Carolina, Franco, Agostinho e Bia, muitíssimas graças. E Carolina, muito obrigada. É uma enorme felicidade contar com a presença de vocês aqui. E mais uma vez, em nome da Gate, agradecer muitíssimo pela presença de vocês. E para iniciar uma conversa, usualmente diriam que a gente precisa de uma pergunta para nortear a nossa discussão, mas eu gostaria de lhes propor uma pergunta para desnortear a nossa discussão e levar para frente essa conversa desde aqui do Sul Global. Começando por Ceci, e quero ouvir o restante do grupo também em seguida, mas começando por Ceci, Ceci, eu queria que você lhe pedir para nos contar hoje a sua experiência de ativismo na Argentina, como foi o seu envolvimento, e eu vejo que na Argentina a gente tem um espaço vibrante, um espaço público vibrante, muito arejado pelas organizações da sociedade civil. Como foi a sua luta, o que já foi possível fazer e o que ainda falta para ser feito? Queria lhe pedir para começar dando algumas palavras sobre isso. Bueno, sí, la verdad que Argentina tiene una gran cantidad de organizaciones intersex que trabajan intensamente para visibilizar y concientizar de las demandas de las organizaciones intersex. Mi primer acercamiento con el activismo intersexual fue mediante la invitación en el año 2020 para participar de la segunda conferencia intersexual de Latinoamérica y del Caribe, que se desarrollaba justamente en Buenos Aires, Argentina. En esta conferencia estuvieron presentes muchas personas que están hoy compartiendo conmigo este panel, y a la cual yo ya venía hablando con anterioridad, venía observando la manera de cómo ellos y ellas hacían el activismo, ¿no? Eran organizaciones, por ejemplo, Grupo Intersexual o Vivir y Ser Intersex, que no eran de Argentina, observaban la manera de cómo ellos encaraban el activismo, cuál era la mejor manera de aplicarlo en el territorio donde yo estaba viviendo, ¿no? Esa conferencia siempre digo que fue un semillero, ¿no? De activistas y de organizaciones que se empezaron a organizar a partir de esa conferencia. Un ejemplo está, por ejemplo, Potencia Intersex, que después de la conferencia nació también junto con Argentina Intersex, que es la organización en la cual yo estoy, ¿no? Pero esta experiencia en el activismo intersex tuvo la particularidad de iniciarse también con una pandemia de COVID-19 que ha sido extremadamente cruel para las personas intersex, ¿no? No tan solo del sur global, sino de todo el mundo, ¿no? Y donde el pensamiento que yo tenía, que venía pensando en la manera de cómo aplicar el activismo en el norte del país, que es la región donde yo vivo, se tuvo que volcar a las redes sociales, ¿no? A las redes sociales, al internet, a empezar a hacer seminarios, empezar a hacer charlas que las hacíamos por Instagram. Y bueno, en el medio de la pandemia hicimos una jornada que fue muy significativa, que nosotros la llamamos la primera jornada en contra de la mutilación genital intersex, que la realizamos afuera del Hospital de Niños Jesús de Tucumán. Es un hospital donde las provincias del norte se atienden en este hospital. La particularidad de este lugar es que las personas que mutilaron mis genitales seguía haciendo esas prácticas a pesar de la pandemia, ¿no? Nos enteramos porque en el trabajo de visibilización que hacíamos se acercó una mamá con una nena de 5 años que tenía hiperplasia suprarrenal congénita, perdedora de sal, y
y nos comentó lo que sucedía, y da la casualidad que el mismo médico que estaba por intervenir a esta bebé era el mismo médico que me intervino a mí hace 16 años atrás. Decidimos hacer esta jornada afuera de este hospital, donde muchas personas se acercaron, muchos medios de comunicación, la población, la comunidad LGBT de Tucumán empezó a ver cómo la intersexualidad, las personas intersex tomaban la palabra, ¿no? Porque existe una realidad que aún hoy está, que agregan a las personas intersexuales, agregan al TAI sin saber quiénes somos. Y si quieren informar, lo hacen informando de una manera muy inexacta. Esa fue mi experiencia con respecto al activismo, con respecto a empezar a crear lazos con, no tan solo con organizaciones que ya tenían un trabajo bien, bien establecido, como fue Justicia Intersex, con Mauro Cabral o Gaby de Orquídea Intersexual, sino también con otras organizaciones que estaban apareciendo, que se estaban organizando como Potencia, como bueno, Potencia Intersex, Perú Intersex, la gente, las personas de Chile, Intersexuales Chile, con Patti, que es su coordinadora, con Brújula, con Vivir, y bueno, así empezó, digamos, mi experiencia en el activismo. Si bien fue una experiencia de mucho trabajo, pero muy gratificante al saber que pudimos nosotros ayudar a una mamá y a una nena para que no se le mutile su cuerpo, ¿no? Eso es todo. Muito obrigada, Ceci, por compartilhar conosco um pouquinho de sua história. É muito valioso para a gente poder saber das histórias de ativismo de nossos companheiros latino-americanos. Então, muito obrigada por compartilhar aqui um pouquinho da sua trajetória. Eu queria pedir agora que a Carolina Yara fizesse uso da palavra para também contar um pouco mais de sua história. Eu queria perguntar a ela particularmente sobre o trabalho que ela vem fazendo e lhe perguntar uma das perguntas que ela se fez num dos textos dela que eu tive a oportunidade de ler. Carolina Yara, queria te perguntar como é ser a única parlamentar intersexo de todo um subcontinente, o grande papel que você desempenha para todos nós, pessoas intersexo aqui do Brasil, mas também imagino o desafio de ocupar um legislativo tão cada vez mais conservador e disposto a atacar as minorias. Eu queria lhe perguntar sobre sua experiência como parlamentar intersexo. Bem-vinda, Carol. Bem, muito obrigada, gente. Agradecer a Vida e a Erika e ao Gate. E já pedi desculpa de antemão, porque eu estou, como podem ver, num café, né? Então pode haver ruídos, né? Mas eu estou entre uma agenda e outra parlamentar, então foi o que eu consegui, não consegui ir para casa para acompanhar aqui. Bem, primeiro dizer que, respondendo a sua pergunta, Vida, é um lugar de muita dor ser a única. Eu até escrevi que é um lugar que a Patricia Hill Collins chama de outsider within, né? A forasteira de dentro, que é justamente esse não lugar, né? De ser uma mulher intersexo, travesti, né? E negra num país como o Brasil, que tem todo um histórico colonial, um histórico de estruturar a sociedade através do racismo, através da misoginia, através da transfobia, né? Então, tudo isso ser atravessado no meu corpo
e eu ser a única de nós num cargo eletivo, né, com 46.267 votos, né, é importante dizer que foi uma votação expressiva do mandato coletivo da bancada feminista na maior cidade do país, né, em São Paulo, então, que tem toda uma representação econômica e também até neocolonial nesses tempos, né? Então, a gente precisa falar sobre essa experiência, né? E como reverter esse quadro de solidão, né? Esse quadro de só ser eu. Então, acho que primeiro ponto, né? O segundo ponto, né, da minha experiência ativista, eu diria que eu nasci fazendo ativismo, né? Porque você ser mutilada num país colonialista como o Brasil, sendo uma pessoa negra, né, sofrendo racismo desde que nasceu e sofrendo racismo durante os procedimentos estéticos e cirúrgicos que a gente chama de mutilação genital, é uma coisa muito difícil, né? Então, eu nasci com a chamada hipospádia proximal, a chamada criptoquirdia, a chamada fístula, né, abaixo do saco escrotal, mas, na verdade, eu nasci intersexo e fui sendo mutilada dos 0 aos 12 anos, né, em 3 grandes cirurgias e outros procedimentos menores ao longo desses 12 anos, né? Então, é de uma violência muito grande, né? De momentos de extrema violência racial de equipes médicas, não utilizando anestesia em alguns procedimentos menores, né? Os que não são a cirurgia, mas em outros procedimentos não utilizando anestesia, dizendo que eu não posso sentir dor porque estavam produzindo, né, um homem negro que deve ser forte, que deve aguentar tudo, né? Por ser escravo, inclusive, né? Existe ainda esse imaginário muito forte no Brasil, né? Então, eu sofri demais e eu acredito que só a minha existência já é um ativismo por si só. Mas a partir dos 14 para os 15 anos, quando eu descubro que sou uma travesti, né? Quando eu descubro que meu corpo não se encaixaria jamais nas condições, nas cirurgias que foram impostas a mim, né? Então, começa a ter quadril, cintura, começa a ter bico de seio, começa a ter essas coisas no corpo, eu vou para a travestilidade, né? Me nomeio como uma travesti. E, a partir de então, morando num bairro periférico, num bairro onde o movimento de moradia era muito forte, né? O movimento de luta pela terra era muito forte, eu começo a me aproximar dos movimentos sociais, de cultura periférica a princípio, depois LGBTQIA, na época só LGBT, né? Então eu tenho mais de 14 anos de ativismo ininterrupto, sem interrupção, aqui no Brasil, especialmente em São Paulo, e fiz parte aí tanto do movimento feminista brasileiro, no que diz respeito ao atendimento a vítimas de violência doméstica, violência sexual, aborto legal, depois ativista do movimento negro contra o extermínio sistemático da população negra brasileira que é produzido pelas polícias, né? E depois descobri que vivo com HIV em 2014 e desde então também tenho uma atuação na saúde pública, no HIV e AIDS e outras epidemias. A partir dessa minha localização, por que que eu estou dizendo, né, dessa história? Porque a partir desta localização nos movimentos sociais, sobretudo no movimento trans, que eu vou descobrir que sou intersexo, né? Ou seja, descobrir que tudo que eu passei se chama intersexo, porque até então o que eu sabia sobre o meu corpo era o que as travestis brasileiras me falavam através da nossa língua, que é o pajubá, né, que é uma mistura do português com iorubá e o banto, né, que são línguas africanas, e elas me diziam que eu era uma travesti amapô, né? Amapô seria uma mulher cisgênera,
E eu era a mistura das duas corporeidades, travesti e amapô. E a partir disso, eu ia me guiando, e só depois que eu descobri que eu era intersexo, né? 2016, 2017, através de ativistas como Irá Potira, que está aqui, como Luísa Copters, Terra Jorrares e Juliana Nonato. São essas quatro pessoas que vão me ajudar a me descobrir enquanto uma pessoa intersexo. Logo depois, eu tenho acesso a ativistas intersexo aqui do Brasil, como a Dione Freitas, como a Olivia Denardi e a Miel Vieira, que vão, o trabalho deles, vão me chamar muita atenção, além da antropóloga Paula Sandrine Machado, e vão me fazer também ir de encontro enfim, a ideia, né, da construção de uma associação intersexo e de um movimento intersexo. E a partir de então conheço Thaís Emília dos Santos, que é mãe de intersexo, mãe do Jacob. Recebo ali bastante acolhimento dela e das pessoas em volta, Shea Bittencourt, Walter Mastelaro, Raquel Rocha, enfim, outras pessoas que também se organizam para fundar a Associação Intersexo. E nós afundamos, né, logo depois. Né, e temos aí alguns anos já. Então, eu participei ativamente dessa fundação, né? Acredito que foi de grande importância, né, nas lutas institucionais e de advocacy para as pessoas intersexo no Brasil, inclusive para garantir que não houvessem retrocessos nos registros civis, né, das pessoas intersexo, como tentou se fazer no Conselho Nacional de Justiça daqui do Brasil. Infelizmente, a gente não conseguiu que se colocasse intersexo nas certidões de nascimento. A Mônica Porto e o Walter tiveram um papel nesse processo, como juristas que são. Mas a gente conseguiu, pelo menos, que colocassem ignorado, né, na certidão de nascimento, campo ignorado, né, para as pessoas intersexo ao nascer, e que não tivessem nenhum tipo de exigência de tempo para escolher entre um dos sexos binários. Né? Então, acho que isso a gente conseguiu fazer. E a gente, a ABRAE continua aí fazendo assistência a mais de 70 famílias e diretamente, e também fazendo trabalho de advocacy e de trabalho político mesmo. Né? Nós conseguimos em conjunto fazer a primeira audiência pública intersexo nas casas legislativas brasileiras, né, que foi através de mim, no mandato da bancada feminista, de Érica Hilton, vereadora aqui de São Paulo, e do vereador Eduardo Suplicy. Então, nós fizemos uma audiência pública na Câmara Municipal de São Paulo e também apresentamos alguns projetos de lei aqui na cidade, como o projeto que coloca no calendário oficial da cidade o dia 26 de outubro da visibilidade intersexo, o dia 26 de setembro, em alusão ao aniversário de Jacob, o dia da consciência contra a mutilação infantil, né? E também uma campanha nos serviços públicos, né? Principalmente os de saúde e assistência social, para evitar a mutilação genital em pessoas intersexo. Agora, como a vida já adiantou, nós temos um parlamento brasileiro muito conservador, ultraconservador, e nós temos um governo federal de extrema direita. Então, é muito complicado a gente propor e ser aprovado essas leis, né? Então, a gente conseguiu avançar em visibilidade no país, a gente conseguiu eleger uma pessoa intersexo na esquerda brasileira, né, com 46 mil votos, isso não é qualquer coisa, né? Conseguir e prender essas pautas na mídia e também no parlamento, né, na institucionalidade. Mas ainda há um vácuo jurídico enorme no Brasil para as pessoas intersexo, né? E muitas vezes a gente tem que ficar criando, inventando formas através de verbas do gabinete, emendas parlamentares que os vereadores, as deputadas têm aqui no Brasil, para conseguir financiar ações do próprio movimento social, seja no movimento trans, seja no movimento de HIV/AIDS,
seja no movimento intersexo, então eu tenho que fazer isso. Por último, eu acredito que o Brasil tem uma pujança, né? uma coisa muito ativa de pluralidade nos movimentos sociais. Né? Então, os movimentos LGBTQIA+, são representados tanto pela BGLT, como a Aliança Nacional LGBTI, e o movimento trans tem a ANTRA, que é a Associação Nacional de Travestis e Transsexuais, e a Rede Trans, e acredito que o movimento intersexo tem caminhado também para esse tipo de pluralidade no Brasil, de ter a ABRAE como uma entidade que trabalha no advocacy e assistência, tem uma importância protagonista muito grande, e também tem outros ativistas independentes que têm se organizado de maneira mais fluida em redes e também têm empreendido ações. Acredito que nós temos progressos e vamos progredir ainda mais na pauta intersexo, no entanto, temos grandes desafios pela frente, né? Que a pauta da intersexualidade esbarra muito aqui no Brasil no Conselho Federal de Medicina, que ainda é dominado muito por setores conservadores, né? Então, há uma negativa muito grande de abrir mão das práticas de cirurgias precoces, né, que nós chamamos de mutilação genital, mas eles não gostam que a gente chame desse nome. Então, é muito complicado o diálogo, nós temos diálogo com algumas pessoas, né, algumas figuras médicas, né, com certo poder dentro ali, né, com certa influência, como o Dr. Magno Silva, quem eu saúdo. No entanto, nós temos dificuldade ainda de conversa com este campo social, né, dentro do Brasil. Então, também é um grande desafio, né? Eu acredito que, da minha parte, eu tenho disponibilizado um mandato para essas lutas intersexo, né, e as lutas LGBTQIA+, no modo geral, e temos esse grande desafio, tanto da gente conseguir progredir com a nossa agenda e a nossa representatividade na sociedade civil brasileira, né? Uma representatividade intersexo, uma representatividade negra, né? Porque a agenda intersexo no Brasil não tem como ela não intercruzar raça, gênero, território e classe social, não tem como, né? Classe no Brasil é raça, então as pessoas intersexo que nos procuram, em geral, ou são indígenas, ou descendentes de indígenas, ou negras e negros, em situações muito desesperadoras, enfim, tem um bebê intersexo, ou tem uma criança intersexo, e os médicos querem fazer cirurgia, e as pessoas não sabem o que fazer. Então, a gente precisa cuidar disso, né, dessas intersecções. Carol, muitíssimo obrigada. Seu exemplo de liderança certamente é parte do que me traz aqui, inspira muita gente. E, enfim, muito obrigada mesmo pela presença e por compartilhar com a gente sua história de muita liderança. E eu queria seguir perguntando, chamando o Franco para assumir a palavra, e queria perguntar para o Franco sobre um pouco das experiências dele, especialmente falando do Chile, onde uma normativa muito favorável às pessoas intersexo já foi revogada no passado, mas agora, ao mesmo tempo, eu vejo a esperança de um processo de participação nessas assembleias constituintes que estão ocorrendo e mais esse fôlego de interação com o Estado nesse espaço de diálogo entre sociedade civil e Estado, eu queria lhe perguntar sobre essa sua experiência de participação no ativismo intersexo chileno, sua história e como têm sido as últimas experiências por aí. Franco, por favor, bem-vinde. Muchas gracias, Vida. Sí, bueno, como tú lo mencionas, hoy en Chile se está dando una situación bien particular en la cual estamos en un proceso constituyente pedido por la ciudadanía, que en el fondo no solamente pasó que empezamos a intentar un proceso, porque la verdad es que no había un precedente de cómo generar una nueva constitución, pero ahora no solamente como desde los poderes que le imponen, sino que es escrita por la ciudadanía y al mismo tiempo ratificada por la misma.
En esto ha sido bien como un poco de aprender a hacerlo, pero tuvimos la oportunidad en ese sentido de participar como organizaciones de la sociedad civil. Y aquí como que hago el retroceso un poco con la otra pregunta, con respecto a mi historia. Yo llegué al activismo intersex, yo diría que después de un largo camino de autodescubrimiento que espero que no termine nunca. Pero empecé haciendo activismo mucho antes de enterarme de que era intersex. Y digo enterarme porque creo que, si bien es cierto, siempre sentí que todo lo que me decían no me calzaba y que de alguna manera nunca, y siempre había demasiadas preguntas sin respuesta, nada tenía mucho sentido en realidad, porque, claro, falta de información. Empecé desde... Yo tuve mutilación genital al nacer y después también tuve otra a los 14 años, pero no lo vi así, no supe qué era eso porque nunca se me ocurrió a base del desconocimiento, pero sí empecé como a ir en contra de esta corriente del sistema que te impone cosas desde muy pequeño y ya a los 14 años estaba haciendo activismo así fuerte en un proceso social que de hecho terminó en lo que hoy yo diría que empezó en ese momento y terminó con el proceso constituyente que está en este momento, que fue lo que llamamos la Revolución Pingüina, y que fue un movimiento secundario de estudiantes secundarios que nos dijimos ya paren y no nos gusta cómo están las leyes de enseñanza, y nos tomamos casi todo el país. En ese momento yo salí a activar y desde ahí, bueno, pasé por educación, después por diversidades, y en algún minuto estaba activando en la organización trans, cuando ya hice un tránsito de género, pasado los 25 años, y me voy a hormonar por primera vez como los 27, y el médico me dice, oye, como que los niveles hormonales le parecían extraños, pensaba que estaba hormonado antes de llegar a hormonarme, fue súper especial. Y cuando me entero que era intersex, yo siempre digo que fue el regalo más hermoso de mi vida, porque fue la primera vez que todas esas preguntas sin respuesta y esos demasiados quiebracabezas, intervención y todo lo que pasé, por primera vez tenían sentido. Como que por primera vez había un hilo conductor y no tenía ni la enfermedad de tanto, no tenía hirsutismo, no tenía síndrome de no sé qué, de aquí a allá. No tenía ninguna enfermedad, era solamente que era una persona intersex y la enfermedad fue que una sociedad tan enferma haya permitido que a personas como nosotros nos mutilen de tantas maneras al crecer para encajar en el modelo social que se espera. Y que permitamos que las niñas crezcan de esa manera, creo yo que eso es la enfermedad. Y en ese sentido fue que también, no solo soy yo, en ese sentido habíamos muchas hoy en el país que nos damos cuenta que este sistema está pero muy mal y se levanta la voz en el 2019 como de manera general y empieza este proceso en la Constitución. Y ahora último, hoy en día soy parte coordinador general de Comunidad Intersex Pacífico Sur y en ese momento nos unimos junto con muchas otras organizaciones disidentes en una red entre las cuales también está Intersexuales Chile. En Chile solamente tenemos dos organizaciones intersexuales. Y en este momento nos aliamos en una red llamada Duras. Y en esta red pudimos escribir parte de los artículos de la Constitución que esperamos sea ratificada ahora en septiembre. Esperamos que para allá vaya, para allá seguimos trabajando, pero nos queda mucho camino que recorrer, sin duda. Franco, muitíssimo obrigada por compartilhar a sua história e muito interessante você destacar como a intersexualidade às vezes nos aparece como um presente para entender muita coisa sobre nós. E para falar um pouco disso também, eu queria convidar Agustín Rojas desde a República Dominicana para falar um pouquinho da sua história de ativismo e suas experiências desde o Sul Global. Agustín, bem-vindo mais uma vez, espero lhe escutar mais e ouvir sua história. Bem-vindo novamente.
Muchas gracias, Vida. En mi caso, yo comencé porque soy de una provincia de Santo de República Dominicana, muy al sur de la República, y tenía muchas inquietudes, pero no entendía por qué yo tenía una condición diferente a la demás. Así tenía tantas interrogantes, tantas preguntas, hasta que por fin pude trasladarme hacia la ciudad. Me integré a los grupos de la comunidad LGBT y de ahí comencé la vida como lesbiana, porque así me sentía, porque nadie me explicaba que yo era una persona intersexual, a pesar de que desde que nací mis genitales eran diferentes. Pero nadie, no encontraba a quién preguntarle y quién me dijera realmente por qué yo era así y por qué tenía una atracción muy fuerte por el sexo de la mujer, vamos a decir por la mujer, porque supuestamente yo era una mujer, porque así me he registrado en mi acta de nacimiento, y me criaron como mujer, pero yo en mi interior, desde que tuve uso de razón, sentí que no era mujer, sino hombre. Pero así tuve que seguir porque fue lo que se me enseñó, hasta que comencé en los grupos LGBT, comencé como lesbiana. Esa fue la primera vez que comencé. Luego, aún sabiendo que no era lesbiana, pues seguí indagando, buscando. Me invitaron una vez a una actividad, una lesbiana, donde íbamos a participar un grupo de lesbianas. Y ahí fue cuando por primera vez se tocó el tema de hermafrodita, pero también se mencionó intersexual. Y yo ahí, con un poco de timidez, pues me paré y quise confesar que yo era ese tipo de persona. A partir de ahí, como que se me abrió otro mundo y comencé a seguir indagando a través de las redes. Recuerdo que en ese tiempo, alrededor del año 2016, por ahí más o menos, encontré una página llamada Brújula Intersexual, y ahí comencé a ver cómo habían tantas personas con la misma condición mía. Me fui sintiendo como fortalecido en cierto aspecto, y no fue hasta el 2018 o finales del 2017, cuando nuestra amiga Natalia Jiménez, Natacha, de Costa Rica, me hizo una invitación para ir a un evento a Costa Rica, que sería a principios del mes de marzo. Ahí fue cuando entonces decidí yo preparar pasaporte, porque no tenía pasaporte, nunca soñaba con la idea de poder viajar porque no tenía los recursos, pero al tener una invitación con todos los gastos pagos, pues me animé un poco y a participar en ese evento. Entonces, cuando yo creo mucho en las cosas espirituales, sentí que mentalmente se me informó que llamara a la Junta Central Electoral para investigar qué documentación necesitaba para poder sacar un pasaporte. Cuando llamo es que me dicen, deme número de folio, número de libro y demás cosas de mi acta de nacimiento. Entonces ahí me dijeron, sí, usted está registrado aquí. Usted está registrado como Agustín Roja de la Rosa. Y yo, wow, eso fue un grito de emoción. Entonces a partir de ahí me dijo la persona, lo único que hay una diferencia en el apellido de su papá es que usted tiene que pasar por las oficinas a resolverlo. Pues más o menos me encargué de hacer esas cosas, pero lamentando mucho no pude lograr el viaje a Costa Rica porque en el papeleo para asumirme como hombre legalmente con mi documento, pues se me fue un tiempo y perdí el viaje a Costa Rica. Pero logré lo que es la libertad de ser un hombre intersex-trans y después de ahí he sido yo muy feliz. Pues comencé entonces a buscar más información. Encontré la organización Colestón, que es donde pertenezco hoy. Ahí comencé a hacer mi primer opinino. Luego, en el año 2020, se me invitó a Argentina a un evento donde conocí a algunos de los panelistas que están hoy. Y esa fue mi primera experiencia con personas intersex. Porque a pesar de que aquí habemos muchas personas intersex, ha sido difícil que la persona dé la cara, porque la primera persona que se animó a hacerlo fui yo. Y mi intención y mi deseo es que las personas me vean públicamente, vayan conociendo. Y de esa manera, quizá pierdan el miedo y puedan llegar a, podamos formar un grupo grande para poder lograr los objetivos, que son, por ejemplo,
la no mutilación, para eso hay que hacer un gran grupo, para hacer una fuerza. También poder lograr tener un documento acorde al género que nosotros nos identifiquemos. Y así más o menos va la lucha entre nosotros. Luego, después que fui a Argentina, cuando vi tantas personas de diferentes países, yo llegué con un empoderamiento enorme. Y a pesar de que he tenido mucha traba con la familia, que no entienden la situación, porque dirán que después que yo pasé 53 años de mi vida aparentando ser una mujer, y que luego, hace ya, van a ser 5 años el año entrante, que yo comencé a ser el hombre que siempre quise ser, porque esa era mi identidad de género. Entonces, a pesar de todas estas situaciones difíciles que yo he vivido, pues me ha tocado, desde que llegué de Argentina, me tocó dar una charla en una de las universidades prestigiosas de aquí, con lo cual ya llevo 2 charlas, porque se nos ha invitado, este mismo año se nos invitó nuevamente, y me he involucrado en lo que tiene que ver con dar a conocer, buscar personas. De hecho, tenemos proyectos, la directora de la organización y yo, a hacer un viaje al sur profundo, donde en Barahona, donde está la gran mayoría de las personas intersex, porque a través de YouTube pude observar un trabajo que se hizo, una entrevista que se le hizo a la persona allá en Barahona, y así pude darme cuenta que allá existe una gran población intersexual. Y estamos enfocados en hacer un trabajo, tanto lograr lo que tiene que ver con la documentación, porque allá en Barahona, por ejemplo, tenemos personas que tienen el nombre en femenino y su identidad de género es masculino. Entonces tenemos esa traba, que en mi caso, un milagro del universo, pues logré poder tener, sin hacer ningún esfuerzo, tener mi documento representativo como hombre, pero en el caso de las personas que están allá, están atrapadas en cuanto a su identidad de género y lo que son su documento. ¿Por qué? Porque la mayoría de los casos de personas intersexuales aquí en el país, regularmente lo crían como mujer. Ah, sí, es una niña. Sí, niña. Entonces, después que la persona va creciendo, que va reconociendo su identidad de género, entonces cuando la persona decide que no es niña, que no, que es niño, entonces por suerte tienen padres que, a pesar de que son de campo, gente campesina, que no tienen muchos estudios, apoyan a esos hijos, que no me sucedió a mí, porque en el caso mío, por la edad que tengo, cuando yo nací, no había derecho a que el muchacho opinara nada, porque si me hubiesen preguntado qué tú quieres ser o te vamos a operar o no, que si yo hubiera tenido la facilidad de opinar, yo no hubiese dejado que me mutilaran, de verdad que no, porque después de ahí he tenido un trauma muy fuerte en cuanto a las sensibilidades sexuales, porque no es lo mismo, le quitan algo del cuerpo a uno que le vale, y así ha transcurrido lo que es la vida mía interse y activista. Muito obrigada, Agostinho, por compartilhar sua história e sobre o que você estava falando no final, me chama muito a atenção. Se nos dessem qualquer oportunidade para escolher, provavelmente a gente escolheria outra coisa para nossos corpos, e é por isso que tem sido tão importante a nossa luta. E para falar um pouco disso também, quero convidar a Hanna Oi, do México. Hanna, ainda nos últimos dias eu vi umas imagens muito emocionantes que me deixaram muito contente de uma manifestação intersexo, em que você, junto com um coletivo de grupos intersexo, gritava: doutor, doutora, parem de mutilar crianças inocentes, transformem as suas mentes. E uma mensagem tão forte, eu queria lhe perguntar por que é tão difícil fazer essa mensagem chegar a quem mais precisa ouvi-la, como qual é os desafios de fazer essa mensagem chegar para a sociedade, para a medicina, e por que que por aqui parece ainda mais desafiador fazer essa luta. Eu queria lhe ouvir. Muito obrigada mais uma vez por se juntar hoje. Muito obrigada, Vida. Sí, efectivamente fue un momento muy emocionante para todos nosotros
aquel contingente que marchó durante el desfile del orgullo en la Ciudad de México el pasado 24 de junio, creo que fue. Es algo que de hecho surgió en Guadalajara. Esto originalmente, Adiós al Futuro, la artista intersex que tiene el proyecto intersex, que lleva a cabo el proyecto intersex, organizó una serie de pláticas y una exposición, logró montar una exposición en un conocido museo de la ciudad de Guadalajara, Jalisco. Y la idea era culminar esa participación con la marcha allá en Guadalajara el primer fin de semana del mes de junio. Y fue una experiencia realmente liberadora porque no solamente yo, sino que prácticamente nadie, ninguna persona intersex mexicana había, digamos, dentro del movimiento intersex, nunca había marchado en ninguna de estas instancias. Entonces, darse cuenta del interés que generó entre las personas dentro de la misma comunidad LGBT, pero también de las personas que estaban cercanas en el día de la marcha y que preguntaban qué significaba nuestra bandera, que preguntaban qué era la intersexualidad y que nos escuchaban y que les podíamos entregar un folleto informativo. Esta experiencia fue muy enriquecedora. Y nos hizo darnos cuenta de la importancia de algo que Agustín mencionaba hace un momento, la importancia de estar presente en un espacio público, ser visible físicamente. Aquí el tema de la visibilidad es un poco lo que quiero yo realmente abordar como respuesta a tu pregunta, Guida, porque la intersexualidad sigue siendo un tema acotado a los espacios muy, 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 muy privilegiados, muy clínicos, muy incluso dentro de lo académico y de las políticas de identidades, sigue siendo muy poco comprendido. Me parece que lo que dificulta muchas veces es el mismo estigma que acompaña a la palabra intersexual, y muchas veces el hecho mismo de que las personas intersexuales carecemos de un lenguaje que nos permita comunicar nuestras experiencias, poder decir, ah, claro, esto fue lo que me pasó, que es lo que estoy escuchando, por ejemplo, ahorita escuchando a Franco, escuchando nuevamente a Ceci, a quien quiero y admiro muchísimo, y que la realidad es que es muy difícil llegar a conectar las vivencias propias con una estructura social, con una inercia histórica, que son las que le dan forma. Porque muchas veces podemos decir, y no es que sea una mentira, está bien dicho, que los prejuicios de las personas son los que nos mutilan. Es verdad, pero tenemos que llegar a pensar que los prejuicios que las personas repiten no estaban allí, no estuvieron allí siempre, sino que fueron adquiridos a través no solo de la educación, sino de la cultura misma, de las expectativas en torno al sexo y al género, en torno a este ordenamiento de nuestros comportamientos, de nuestra presencia en el mundo, de cómo nuestros cuerpos deben aparecer y parecer, ¿no? en el mundo. Entonces, es muy difícil llegar, por ejemplo, a los médicos, porque los médicos siguen muy metidos en sus entornos, siguen midiendo el éxito de sus intervenciones con base en la apariencia física, en la apariencia estética y en la creencia de que esas intervenciones van a traer consigo una adaptación de las personas a un entorno normal. Y entre comillas aquí la palabra normal, porque en realidad esa normalidad es una artificialidad, es un artificio. La normalidad que hemos asumido como el espacio donde se puede producir una vida feliz, donde se puede producir una vida satisfactoria, es una invención. Y los médicos son parte de ese mundo social. Muchas veces hemos topado con estos contraargumentos, estas respuestas suyas diciendo, no, es que nosotros dejamos de ser nosotros mismos cuando cruzamos las puertas del hospital y en ese momento solo somos doctores y hablamos con una verdad objetiva. Pero la realidad es que cargan consigo sus prejuicios, cargan consigo todo lo que han aprendido en la sociedad. Entonces es muy difícil romper, ya se me acabó mi tiempo, es muy difícil romper esa barrera, pero creo que justo el poder
estar en estos espacios y el poder recibir el apoyo, el impulso, en este caso, de una comunidad LGBT que amplifica y entiende y escucha, bueno, creo que eso es muy poderoso, pero sí es muy importante seguir haciendo esta labor de aparecer en ese espacio público. Muito obrigada, Hannah, pelas suas palavras e espero muito que a gente siga cada vez mais, com mais assistência, fazendo esse trabalho. E eu queria propor para a gente, tentar finalizar e concretizar um pouco melhor a discussão que a gente teve hoje. Eu tinha uma outra pergunta preparada antes dessa, mas vou me encaminhar para a gente concluir a discussão e perguntando para vocês um pouco do que o Irá, um participante que está nos assistindo, lhes pergunta no chat. Ele pergunta quais são os horizontes de vocês e o que vocês veem para o futuro das pessoas intersexo. Então, eu queria que vocês respondessem muito rapidamente, na verdade, completassem duas frases com algumas palavras de vocês, finalizando essa discussão. Eu queria que vocês completassem duas frases que são. A primeira, eu queria que vocês começassem com: nós, pessoas intersexo do Sul Global, somos. E a segunda frase seria: nós, pessoas do Sul intersexo do Sul Global, queremos para o futuro. Eu queria que, com poucas palavras, vocês compartilhassem comigo os seus sonhos para a nossa comunidade e para os ativismos da nossa região, se for possível. E queria novamente começar com o Ceci. Ceci, por favor. Por favor, entre 2 minutos, se você puder manter a resposta neste tempo. E quero muito saber dos seus sonhos para a nossa comunidade. Então, por favor, você tem a palavra. Bien. Muchas gracias. Bueno, con respecto a completar esa frase, estuve pensando varios días, ¿no? Lamento muchísimo le incomodar. Yo acabo de reconocer que no pasé la palabra antes para Bia. Bia, me perdoe, qué alegría le receber aquí. Ceci, peço desculpas, vou retomar a pergunta anterior e reconhecer a palavra para a Bia, desde o Peru, que vai nos falar um pouco a respeito da pergunta que eu tinha feito anteriormente sobre a história dela de ativismo. Ok, muchísimas gracias. Não houve a última, lo que dijiste, Bia, muchísimas gracias. Não houve a tradução ao espanhol, pero sí entendi que procedo a platicar un poco de la historia o de la vivencia que tuve como activista antes de continuar con lo siguiente. Bueno, intentaré ser breve para poder continuar. Básicamente, pues hasta alrededor de los 22, 23 años, no tuve ningún tipo de información sobre intersexualidad, ningún tipo de referente que me guíe. Mis padres no conocían nada respecto a la diversidad corporal con la que yo había nacido, no tenían información ni siquiera para ellos poder resolver algunas consultas, en realidad que algunas me queda corto, porque en realidad tenía muchísimas preguntas que eran muchas veces tabú, que eran momentos complicados a la hora de preguntar. Era un momento muy serio, muy silencioso, cuando se hacía preguntas respecto a la forma en que había desarrollado mi corporalidad. Fue hasta que yo recién decido migrar hacia Buenos Aires, Argentina, para poder estudiar, que en la búsqueda constante, para ese entonces había aparecido internet. Yo asistía a las cabinas de internet, que porque en ese entonces era muy caro tener internet en casa, y yo tenía que ir a una cabina de internet pública en la que me ponía a buscar entre mis tareas del colegio, me ponía a buscar sobre qué era lo que yo tenía, y como no tenía un referente, simplemente ponía las características que había desarrollado. Y concuerdo con algunos compañeros que comentan, ¿no? Muchas veces nos figura como que tal enfermedad, un montón, parece que estamos llenos de enfermedades por todos lados. Y yo decía para mí misma, ¿cómo es posible que pueda tener tantas enfermedades dentro de un solo cuerpo? Y abandonaba nuevamente la búsqueda hasta que nuevamente la abordaba
fue constante búsqueda hasta que recién a los 23 años, como comentaba, cuando viajé a Argentina, encuentro una organización que se llama GRAPS, que es una organización española en la que pude incorporarme, y luego gracias a una integrante de esta organización me comenta sobre Brújula Intersexual siendo un proyecto ya conformado que tenía, venía trabajando con Orquídea Intersexual en Argentina, y bueno, entonces fue así como tomo contacto con Laura Inter, una persona que admiro mucho y que me ayudó, me acompañó a poder descubrirme, digamos, de alguna manera encontrarme conmigo misma, ¿no? Encontrar el por qué había desarrollado, pues, de una manera inusual mi corporalidad. Entonces, bueno, en ese proceso, bueno, fue alrededor del 2018, estuve participando en diferentes espacios, colaborando con la Red Plurinacional Argentina, en lo que podía. Era para mí un gozo haber descubierto al fin por qué había nacido con una corporalidad tan diversa. Era como comentaba mi compañero Franco, o sea, es un gozo, ¿no? Una felicidad, como un regalo, es decir, por fin ahora encuentro el por qué, ¿no? Y a mí me daba ganas de gritarlo y de decirlo. Una vez lo dije abiertamente y fue un poco agresivo la respuesta que obtuve, así que decidí como que no ser más visible al respecto y como que guardármelo para mí. Hasta que luego ya a partir de el 2020, con la llegada de la pandemia global del COVID-19, retorno a Perú, y para ello, con mi retorno a Perú, podemos concretar la fundación de lo que ahora es Perú Intersex, que busca ser un espacio de contención e información para personas intersexuales. Claro, está con un proceso personal mío también de ya sentirme más cómoda y segura de poder visibilizarme como persona intersex, porque para mí fue todo un proceso el poder deconstruir la imagen de belleza, la imagen de cuerpo femenino, de cuerpo masculino, la imagen de social, ¿no?, que tenemos, todos los prejuicios que se tienen y que se van adquiriendo, incluso en temas de raza, de etnia y todo ello. Entonces, para mí, el descubrir ser intersexual fue desconstruir todas estas estructuras mentales que tenía y abrir mi mente a nuevas posibilidades de ser. Y realmente estoy muy orgullosa de compartir con los copanelistas, con todos ustedes, porque la verdad que es muy grande el proceso que como personas tenemos que afrontar al descubrir, al entender nuestra intersexualidad, todo el proceso que se afronta y que muchas veces lleva tiempo, pero gracias a la vida ese proceso nos ha llevado a ser los activistas, los activistas que somos ahora, y a impulsar el movimiento intersexual que viene avanzando. Así que bueno, eso es todo por mi parte, muchísimas gracias. Bea, muchísimo obrigada más una vez por participar hoje, qué alegría le oí. E agora sim, eu vou prosseguir para aquela pergunta que eu estava fazendo a Ceci, para a gente tentar finalizar nossa discussão, tirando alguns encaminhamentos, algumas recomendações, que é sobre o que a gente é e sobre o que a gente quer. Então, por favor, Ceci, se você puder agora responder finalmente a pergunta que eu lhe fiz, e agradeço mais uma vez. Bueno, estuve pensando en esta pregunta y bueno, la completo. Nosotros las personas intersex del sur global somos seres humanos. ¿Por qué digo seres humanos, no? Desde el comienzo de nuestra existencia en este mundo, se nos ha tratado de diferentes formas, se nos ha nombrado de diferentes maneras, menos como seres humanos, ¿no? Que tenemos derecho a la integridad, a la autonomía, se nos ha tratado como monstruos, se nos ha tratado como personas deformes. Y por eso digo, ¿no? Somos seres humanos. Y nosotros las personas intersex del sur global, ¿qué queremos? Queremos nuestros cuerpos sanos y completos. Eso es todo, vida.
Excelente, Ceci, que alegria e que presente ouvir suas palavras. Eu procedo perguntando a mesma coisa a Carolina e Yara. O que somos e o que queremos, Carolina? Queria lhe ouvir. Vida, eu acho que as pessoas intersexo do Sul Global são complexas, são sonhadoras e serão as responsáveis pela nossa libertação colonial e capitalista. Então, eu quero, né, nós queremos o direito a sonhar, o direito a ter uma vida plena, nossos corpos completos e também um mundo onde a injustiça não vigore mais como vigora hoje, né? Que não existam mutilações genitais, não existam mutilações sociais e não exista essa segregação, esse mundo que nós temos hoje. Achei caminhos abertos para essa luta tão justa. Eu queria estender a mesma pergunta a Franco e pedir, Franco, para que você compartilhasse com a gente os seus pensamentos, as suas ideias sobre o que somos e o que queremos nós, as pessoas do Sul Global, as pessoas intersexo do Sul Global. Nessa vida, antes que todo, creo que solo podemos hablar por nosotros mismos, pero sí creo que tenemos ideas en común. Y creo que las personas del Sur Global queremos libertad, dignidad y autonomía. Pero somos resistencia en vida. Muito obrigada, Franco. Compartilhe os sonhos e compartilhe a vontade de protagonizar como pessoas, com pessoas intersexo, essa luta que só a gente mesmo pode fazer. E queria pedir ao Agustin que também respondesse a mesma pergunta, Agustin, da República Dominicana, falando desde o seu contexto, o que querem as pessoas intersexo dominicanas e o que querem as pessoas intersexo do Sul Global e o que nós somos, afinal. Ansiosa para lhe ouvir, Agustin. Gracias. La verdad que a mí me gustaría que se respete nuestro derecho como seres humanos que somos. Y una cosa por la que yo lucharía en lo que me resta de vida es que se pueda legislar para que la persona pueda tener un documento representativo a su género y que no haya más mutilaciones genitales jamás a ninguna persona que nazca intersex, a menos que la persona autorice o decida hacerlo. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias, Agustín. Muito obrigado por compartilhar conosco seus pensamentos. E queria pedir agora a Hanna Oi, que também desse algumas palavras sobre as suas impressões e acerca dessas duas questões. O que somos e o que queremos nós, Hanna, as pessoas do Sul Global, as pessoas intersexo que aqui vivem. Quero ouvir suas considerações. Muchas gracias. Creo que, como dice Franco, solo podemos hablar por nosotros mismos. Y sin embargo, después de un tiempo de haber conversado con tantas personas, creo que es justo decir que nosotros, las personas intersex de Sur Global, somos la esperanza de un mundo futuro. Somos ese cuestionamiento a los órdenes disciplinarios que nos afectan y nos lastiman a todas las personas que habitamos este planeta. Somos un factor revolucionario que todavía no nos hemos quizás dado cuenta plenamente de ello, pero creo que poco a poco ese cambio se está dando, no como en el pasado, no como en procesos revolucionarios pasados, no por las armas, sino por la razón. ¿Y qué queremos? Queremos autonomía, queremos consentimiento libre, pleno e informado,
queremos acceso a la verdad, queremos reparaciones, queremos justicia, queremos ser dignos de ser llamados también seres humanos. Muito obrigada, Hanna, e incrível quando você chama a atenção para o fato de que nós temos muita potência para reconstruir muitas ideias do mundo, nosso corpo tem muito poder para desfazer as ladainhas biológicas, biologicistas e essencialistas desse mundo que a gente vive, e espero que a gente consiga tudo isso aí, ó, que você deseja para a gente. E, por fim, eu quero chamar Bia, do Peru. Bia, por favor, quero muito ouvir suas considerações sobre o que nós somos e o que queremos. Quero saber o que, que você vê, assim como o Irá propôs a pergunta no nosso bate-papo. Quais são seus horizontes? O que é que somos? O que é que queremos para as pessoas intersexo aqui do Sul Global? Bia, por favor. Muchísimas gracias, Vida. Nosotros, las personas intersex de Sur Global, somos seres humanos capaces de ser amados y de tener una vida plena y feliz sin necesidad de que nuestros cuerpos sean normalizados, sin que necesidad de que nuestros cuerpos sean mutilados. Porque muchas veces, bajo la premisa de que vamos a tener una vida feliz, normal, entre comillas, se nos mutila. Muchas veces se nos interviene bajo la premisa de que vamos a ser feliz y vamos a no ser discriminados. Nosotros podemos ser felices y plenos, podemos ser capaces de amar y de ser deseados sin necesidad de ser intervenidos o normalizados. Y respecto a qué queremos, queremos para el futuro que nuestra diversidad corporal y nuestros derechos humanos sean respetados. Muchas gracias. Muitíssimas graças, Bea, pelas suas palavras e pela presença. Eu agradeço muitíssimo a solidariedade das pessoas que compuseram a mesa hoje, a vocês, panelistas, e também as pessoas que se juntaram. Meu genuíno agradecimento a todos por colaborar com esse projeto. Antes de encerrar nosso debate, eu vi algumas perguntas sobre como fazer desse um processo sustentável. E sobre considerar como fazer essa alegada utopia das alianças do Sul Global acontecer com mais e mais força. E não acho que a gente estaria aqui sem essas alianças que estão em curso, sem a nossa luta que acontece há muito tempo, e uma luta que só é possível nessas alianças. Então, eu quero pensar muito como continuar esse processo que a gente começa aqui. O primeiro que eu quero apresentar para vocês, compartilhar com vocês, a notícia muito feliz de que nossa discussão será consolidada numa coletânea de artigos que a gente pretende publicar muito em breve. Cada panelista que se apresentou hoje também escreveu um artigo pessoal. E esses artigos farão parte de uma memória, uma publicação memorial que a gente deve compartilhar nas nossas redes sociais. É nosso objetivo registrar essas memórias e fazer com que nossa conversa possa gerar mais e mais os resultados que a gente precisa com tanta urgência. E aí eu desconvido a todos para nos acompanhar e para se juntar ao Gate nas nossas redes sociais, onde a gente vai publicar essa memória da nossa discussão e onde também vocês vão poder saber, poder se informar sobre nossas futuras atividades. Aqui também tem o endereço de e-mail do programa Intersexo do Gate, e eu estou à disposição de vocês para receber os contatos. E vendo a potência desse encontro de hoje, para além desse esforço de registrar essa conversa, essa por meio, né, da publicação memorial que eu mencionei agora há pouco, eu me pergunto muito como a gente faz dessa ocasião uma conversa mais efetiva, uma conversa que ecoe, que tenha eco, para além desses 90 minutos que a gente passou aqui juntas,
e juntos e juntas, e como assegurar a manutenção desse diálogo de uma maneira que seja permanente e sustentada. E para responder essa pergunta, eu me vejo retornando a essa discussão que a gente acabou de fazer sobre o que nós somos e o que nós queremos, e para mim, nós somos encruzilhadas de desafios e possibilidades, e que, sem dúvida, carecemos mais espaços como esses, espaços regionais que são tão escassos. E, como vocês mencionaram mesmo, muita coisa aconteceu nos últimos anos, e nós, como pessoas intersexo do Sul Global, vivendo nesses territórios, somos desproporcionalmente afetadas por todos esses eventos e convocadas a resistir de maneiras que a gente... das maneiras em que a gente consegue mais força para sobreviver e para persistir nesses espaços. E é por isso que eu tenho um sonho muito grande da gente seguir colaborando com espaços como esse e produzir mais e mais espaços regionais que os ativismos daqui tanto precisam para se encontrar. A gente sabe da importância desse tipo de ativismo na história de organizações, da organização intersexo na maioria de regiões do mundo, iniciativas na Ásia, na Europa e na África, que o ativismo e que as pessoas intersexo ganharam mais força na medida que propiciavam mais encontros e oportunidades como esse que a gente tem aqui hoje. E eu queria muito, olhando para exemplos inspiradores e para os nossos desafios enormes que temos pela frente, que a gente mantivesse esse contato que a gente inicia aqui hoje, essa conversa que a gente inicia hoje. Eu queria muito poder contar com a colaboração de vocês para continuar essa conversa de uma maneira contínua, aberta, participativa e acessível. Nós temos urgência disso e eu não gostaria que esse fosse um evento de uma ocasião somente. Quero muito continuar essa conversa porque temos urgência para elaborar essas saídas regionais para as pessoas intersexo daqui, para discutir nossos programas políticos, para reunir nossas forças no que temos em comum, mas também para reivindicar nossas especificidades. E é por isso que é meu desejo que esse projeto não seja um episódio, não é este o propósito, e por isso, e eu sei que já pude ler nos artigos de vocês o quanto vocês se interessam em continuar esse processo, e para todas as pessoas que se reúnem aqui hoje, pessoas de diferentes países, e para essas 6 lideranças e outras que nos assistem aqui da América Latina, espero contar com a disponibilidade e interesse de vocês para a gente providenciar mais espaços como esse e trilhar mais caminhos para novos encontros que nos permitam ver-nos como uma comunidade regional. No mais, eu tenho alguns avisos. Eu chamo a atenção de vocês para o fato de que os grupos intersexo operam com uma grave carência de financiamento, e para a Gate é uma prioridade transformar essa realidade. Então, se você se interessa em colaborar e apoiar esse trabalho da Gate, do programa Intersexo, vai ser uma grande alegria para nós receber sua doação, e estejam certos de que sua doação nos ajudará muito a seguir fazendo um trabalho responsável pela proteção e promoção dos direitos humanos das pessoas intersexo. Por fim, apenas um último aviso, bem rapidamente, eu vou entrar em contato por e-mail novamente para a gente recolher suas avaliações deste evento de hoje, mas eu peço a um de meus colegas que compartilhe no chat o link para o questionário de avaliação dessa atividade, e peço a vocês a gentileza de responder as perguntas, porque essa avaliação vai nos ajudar muitíssimo com dados confiáveis que nos orientem nas atividades futuras e também para subsidiar informações para a construção de um plano de sustentabilidade para o programa Intersexo da Gate no próximo ano. Mais uma vez, eu quero
em nome da Gate, do programa Intersexo, agradecer muitíssimo a todos, Ceci, Franco, Agostinho, Hanna, Bea, muitíssimas graças. Carolina, muitíssimo obrigado. Eu quero que vocês se despeçam rapidamente de todos que nos assistem hoje e mais uma vez lhes agradecer pela presença. Começando por Ceci. Ceci, por favor, se quiser se despedir. Bueno, le agradezco nuevamente a la comisión directiva. ¿Se escucha? Sí. ¿Sí? Bien, perfecto. Bueno, quería agradecerle a todas las personas que, tanto de Gates como mis compañeros que están aquí en el panel, como a todas las personas que están del otro lado, escuchando, aportando ahí al chat, y bueno, muy feliz de poder estar aquí hablando con todos ustedes, un gran cariño. Muito obrigada, Ceci, espero lhe encontrar novamente. Carolina, por favor, se despeça, muito agradecida novamente pela presença. Oi, gente, bem, quero agradecer, né, mais uma vez ao convite do Gates, em especial Vida e Érica, né, pelo convite, pela parceria. Agradecer a todos os panelistas que estiveram comigo. Foi uma felicidade muito grande conhecer vocês, ouvir as histórias de vocês. E desde aqui São Paulo, né, eu me disponibilizo para a gente continuar essa nossa conversa da América Latina, para que a gente possa fazer aí uma aliança do Sul Global, uma aliança latino-americana das pessoas intersexo. Acho que vai ser muito bom essa nossa troca a médio e longo prazo. Agradeço a todas as pessoas que assistiram, todas as pessoas que mandaram suas questões e indagações no chat, e agradeço muito a todas as pessoas intersexo que seguem resistindo. Agora vou sair daqui já, então sintam-se todas, todos e todos abraçados. Axé. Axé, Carol, e muito obrigada pela disponibilidade em continuar essa conversa. Quero chamar para se despedir rapidamente. Franco, por favor. Muchísimas gracias, Vida. Bueno, más que agradecerles a todos y, por supuesto, estar más que dispuesta a continuar con el trabajo. Creo que en especial en este continente del habla yala, que recién estamos como reempoderándonos, ¿cierto?, de nuestra propia identidad, nos hace mucha falta generar redes, nos hace mucha falta mantener el contacto y saber en qué estamos, volver a mirarnos y a decolonizar lo que sabemos, porque como decía también Ana, somos como la prueba viviente de que este sistema no es como dicen, y por lo mismo nos hace falta juntarnos entre nosotros para seguir trabajando. Muchísimas gracias por este primer seminario y bueno, continuemos para adelante. Obrigada a nós, Franco, pela sua presença hoje. Queria saber de Hanna como fazer e convencer mais e mais o mundo e as estruturas endossexo da evidência que somos para esse sistema, para esse mundo que Franco acabou de falar. Então, queria lhe pedir para se despedir, Hanna, e para também saber de você, sua disponibilidade para a gente seguir esse trabalho de visibilidade. Sí, desde luego, nuevamente agradecerles el espacio, agradecer y de verdad a mis compañeros, escucharles es un privilegio siempre, este intercambio de saberes. Creo que es muy importante que estos espacios no solo se repitan en cuanto a que los diálogos se mantengan, sino que incluyamos más voces, que incorporemos todas las vistas dentro de los mismos países, porque tenemos muchísimo trabajo que estamos haciendo los aquí presentes, pero también muchas otras personas que no, el espacio quizás, el formato no nos da para poder explayarnos tanto como desearíamos, pero creo que sí sería importantísimo y buenísimo que podamos hablar
y sobre todo que teniendo la atención del mundo también, que podamos conectar con el resto del sur global, porque justamente eso es lo que nos va a permitir tener una mayor conciencia de cómo las acciones que estemos haciendo en un lugar tendrán repercusiones en otro, porque eso es algo que tenemos que tener presente, que todo lo que hacemos en una parte hoy día tiene repercusiones en la vida de otras personas que no vemos y que no conocemos. Y esto es lo valioso de estos espacios, que podemos vernos, conocernos y escucharnos. Eso también queremos que el mundo haga, que nos escuche. Muito obrigada, Hannah, pelas suas palavras. E Agustin, queria muito que você tomasse a palavra para se despedir de todos que nos assistem hoje. Eu estou à sua disposição para continuar essa conversa e também quero muito, muito contar com sua disponibilidade para isso, pois lhe peço que lhe dou a palavra, Agustin, para se despedir. Bueno, verdaderamente agradeço muito o espaço como este, ya que a pesar de que estamos un poco distantes, eso me da mucha fortaleza, mucha energía para yo que he comenzado prácticamente solo este trabajo de visibilidad intersexual para atraer a aquellas personas que han sufrido, pues esta es una oportunidad maravillosa. Y sí, claro que tengo la disponibilidad para cuando ustedes necesiten y cuando todos podamos reunirnos, porque de verdad que estos espacios nos ayudan, nos dan fuerza, nos permiten unirnos cada vez más. Y por tal razón le agradezco. Muchas gracias. Muito obrigada, Agustin. É meu desejo também que a gente tenha mais espaços cada vez mais representativos dos nossos interesses, dos nossos territórios. E, enfim, muito obrigada pela sua presença. Eu queria convidar a Bia para se despedir rapidamente e também me colocar à disposição, Bia, e o meu trabalho à sua disposição para a gente continuar essa conversa. Bueno, más que todo agradecer por la cordial invitación, totalmente la disponibilidad para poder seguir trabajando en pos de visibilizar, de informar sobre los activismos desde las organizaciones y activistas que vienen impulsando el movimiento intersexual a nivel global y poder gestar estos espacios tan importantes, tan enriquecidos para nosotros como también para las personas del otro lado que nos escuchan y que pueden difundir, aprender y compartir esta información con muchas más personas que, como dice Hannah, seguramente les va a repercutir, va a tener un impacto social, y eso realmente es lo que queremos como movimiento intersexual. Así que muchísimas gracias, un abrazo gigante para cada uno de ustedes. Otro abrazo muy grande, cariñoso, Bia, a você y a todos que fizeram parte desse painel belíssimo e muito potente. Eu espero que a gente consiga fazer mais e mais a mudança social que a gente precisa ver no mundo para garantir que a gente vai viver e viver bem. Vocês certamente são lideranças que a gente admira e pelo seu trabalho, pelo ativismo com as comunidades intersexo, eu quero agradecer muitíssimo a todos os colegas do Gate, que colaboraram para este esforço e para executar esse projeto meu, muito obrigada. E a todos que acompanharam essa conversa, mais uma vez, muitíssimo obrigado por se juntar a nós nessa ocasião e colaborar com esse processo. Com muita gratidão, me despeço de todos e espero que tenha sido uma ocasião muito proveitosa, especialmente para as pessoas intersexo, e espero muito encontrar vocês numa breve ocasião. Eu fico lembrando das palavras, mais uma vez, de Jota Mombassa, e queria me despedir com elas. Ela diz que o mundo vai nos despedaçar, mas é porque eles não sabem que uma vez a gente esteja aos pedaços, nós vamos nos espalhar por esse mundo, e a gente vai fazer esse serviço como quem está no mundo, mas também contra muita coisa que ele nos faz. Então, eu espero seguir com vocês, espalhando novos pedaços de nós no mundo e contra ele. Até breve a todos. Uma alegria.